Estamos agora visitando a chácara da minha tia, que eu faço questão de chamar de tia, e do meu tio. Estamos chegando aqui agora. Madalena tem um amor muito grande por ela, tanto quanto eu. E os cachorrinhos tudo felizes porque ela tá aqui, ó. É, pra nós é um dia especial mesmo. E meu tio tá lá no fundo. É, nós viemos aqui de surpresa. Ele não sabe que sou eu que tô chegando. Por que que eu tô fazendo isso? Porque ela ficou um tempo dedicando o carinho que ela tem para com meu tio, né? E ele teve que fazer uma cirurgia. Tanto que aqui tá ainda, vamos assim dizer, parado. Tá vendo? Tá tudo sujo ainda. Porque ela ficou 2 meses sem poder vir aqui. Devido aos cuidados que ela tem com meu tio. Que teve que fazer uma cirurgia no quadril. E aí nós resolvemos vir aqui. Eles adquiriram esse pedacinho de terra. Estão plantando aqui. E com certeza isso faz bem, né? Esse tio é irmão da minha mãe. Olha o cachorrinho. Olha tio Nelson. O que foi, nego? Olha lá, tio Nelson. Tá vendo lá? Esse é o Nelson Preto, famoso Nelson Preto. Irmão da minha mãe, meu tio. É, agora é o mais velho, né? Agora é o mais velho, que o rato foi e morreu. É, já foi. Já foi embora. Deixa eu pedir bênção pra ele. Madalena, segura aqui. Você tá firme aí, você manda pra mim, hein, moleque? Agora eu vou dar um abraço nele. Pedir bênção, né? Bênção, Nelson. Tudo bom? Eu fiquei esquecendo de ver o senhor. E nós somos daquele sobrinho que pede bênção e faz assim, ó. Ainda, beija. Ainda. Isso é de família. Graças a Deus. Respeito. É, graças a Deus. Aí eu falei pra ela, vamos lá, Valdir, eu preciso pedir a bênção pra ele, que eu não posso ir embora, né? Não posso ir embora sem pedir bênção pra ele. Ontem eu falei com o Geninho, e ele falou, você sinta aí levando tua capa, ele ainda não. Mas ele estando aqui, ele vem, que eu sei que ele não vai embora sem ele vir. Aí eu falei, vamos lá. E estamos aqui, agora. E é bom demais ter isso aqui tudo, né, tio? Pra passar a hora, né? Então, o meu aqui vai até lá naquele pé de descana ali, até na pontinha lá. Sim. Aqui você dá certo. Ah, vocês fizeram aquele trabalho ali, que bacana. É a fossa? Não deu fazer. Pois é. Tadinho, pega o Tadinho, lembra? Vai lá. Será que lembra? Vamos lá então, filmar. Capinando. Ô, gente, mas que terra boa, os mamões, como é que estão, olha. Pé de mamão carregadinho. Não. A atmosfera tá carregada, né? Ô Cícero, a história. Depois eu conto pra senhora. Ô Cícero, a atmosfera tá carregada, né? Ah, é. É, história da... vai dar muito mamão. Uma mulher rica, ela casou com um camarada da roça, mas também tinha dinheiro. E ela estudava. Ó, o Dadinho disse que tá trabalhando. E ele, aquele camarada de roça normal. Aí ele plantava mamão. Ele tinha uma moeira que tava carregado, mas que a gente olhava assim, era só mamão. Lembrando o tempo da roça. Gostoso, né? Carpinareinha assim é bom, né, Dadinho? É. Eu quero ver a carpina na quiçaça. Ia chover, a atmosfera tá carregada, vai chover. Ele numa moeira, vai dar muito mamão. Vai dar muito mamão, vai molhar. Mas tio, olha só que mamão. Ó, a enxadinha tá boa, hein? Essa aí tá boa. Hoje é que planta. Mas já tá abrindo o bico, né? Ó, aqui tem mandioca plantada, tem cana, tem um pé de amora. Muita coisa, mas a gente é amora? Aqui, né? É amora ali, tia? Meu terreno vai até aí, ó. Na espinha. Ah, vai até ali? É, naquela pontinha lá. Ah, vai embaixo da seca, né? É, na seca aqui. Ah, é aquele bico lá, né? Esse bico aí, ó. Aqui? É. Ah, um buraco aqui? É. Nesse buraco? Bico aí. Ah. Nós plantamos esses canos. Eu achei que era naquele bico lá. Não, e lá não. É de quem? É do meu genro, da minha filha e do meu genro. Ah, aqui, sim. Aí a casa deles é ali. Ah, é aqui só. É. Mas pra gente tá bom. É desgueio, então, assim. Aí pra lá é deles. Aqui que meu filho tinha comprado dele. Entendi. Aí ficou pra mim.
Entendi. Tá certo, então. Mas já tá quase terminando de carpir, mas o homem é fogo, hein? Ele gosta de carpir pra caramba. Quase terminando já. Então? Mas só sábado. Não sendo vagabundagem, não sendo malandragem, não estão roubando ninguém, não estão fazendo raiva a ninguém, não estão desrespeitando ninguém, coisa você tem que fazer a sua vida. A vida é assim. É que coisa mais linda. E eu mesmo, mas, eu mesmo. Vendo aqui que ele tá bem protegido, hein? Olha, tá. Isso é pra não se queimar, hein? Isso é pra não se queimar, ó. Né? Pra não se queimar, ó. Ele não quer ficar preto? Não quer ficar preto. Não quer ficar preto, então ele tá assim, ó. Tá com um chapéu, um boné. O que você perdeu aí, tio? E uma camiseta ainda. O que você tá procurando? Celular? Não, a outra luva. A lima? A outra luva? Você perdeu a luva. Ah, mas nós achamos ela aí. Isso é porque trabalha demais. Trabalha demais que não sabe onde tá a luva. Traz ela lá pra mim. É pra poder não faz muito calo na mão. Não quer ficar preto, né? Olha que coisa mais linda. Vem cá, vem. Vem aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu ver se eu consigo filmar esse. Essa bênção de Deus aqui, tio. Olha que bonito, ó. Olha. Ó, meu tio tem. Ele tem perto, assim, perto de umas 50 cabeças de gado, viu? Ele tem perto, perto. Perto, assim, de umas 50 cabeças de gado. Olha essa aqui, que beleza, ó. Olha que lindo. Vou fazer um carinho em você, deixa. Fazer um carinho. Vem aqui. Vem cá, fazer um carinho em você. Vem cá. Tá. Fazer um carinho em você, rapaz. Você é muito bonito. Você é muito bonito. É. O senhor tem perto aí de umas 50 cabeças de gado, né, tio? Você vai falar pro povo lá, tio. É. Então uai, você não quer um carinho não dele, não, rapaz? Ah, quer sim, aí. Quer sim. Pode falar que o meu gado é tudo assim. É, é. Perto de 50 cabeças de gado ele tem. Pode ficar sossegado que ele tem. Um pedacinho de terra. Daí de pra lá o gado é do dono. Mas tem perto, não tem? Tem perto, olha lá. Que beleza, né? Olha, companheiro. É. Você me manda. Vai pro canal do YouTube, meu tio. Vai estar lá, o senhor vai ver o senhor lá à vontade. Lá vai falar assim: ô, Valdir, ó, eu tô no YouTube. Como vai entrar lá, faz o quê? É só se cadastrar. Depois eu ensino como é que faz. A Madalena, pessoal, dá uma olhada só. Depois de quantos anos bem você não pegava no cabo do Manchada? 60. 60 anos. Olha, Eliseu, Ilana, ó, isso aqui é uma enxada, Eliseu, ó, isso aqui é uma enxada afiada, seu Eliseu, tá vendo, ó, dá uma olhada só na bichinha aqui, ó, bem encabadinha, Eliseu, um beijão, um abraço, Deus abençoe. Tá aqui a Madalena, relembrando o tempo que ela trabalhava capinando na roça, olha, tá vendo, e olha, gente, é, essa terra, como vocês podem ver, né? Uma terra arenosa, arenosa, boa para batata doce. Tanto que aqui na região, batata doce é campeã. Mandioca, certo? Tudo que é tubérculo aqui vai bem. Mas não é só isso não. Eu vou mostrar uma coisa aqui. Eu estava conversando ali com a minha tia. E é um parente dela que planta aqui, parece, pelo que ela falou, um irmão dela. Dá uma olhada só. Ah, gente. Dá uma olhada aqui, ó. Caiu, ó. Caiu. Olha o peso disso aqui para ter caído. Porque, ó, não aguentou a raiz, ó. A raiz não suportou o peso dos abençoados mamões. É, Valdira, esse aqui é o Formosa, né? É, dá pra fazer doce. Dá pra fazer doce. E muito. E a Valdira faz um doce muito caprichado. E olha só. Esse aqui tá um pouco pintadinho, mas já tá começando a querer amadurecer. Aliás, pelo que eu tô vendo, todos aqui estão pintadinhos, gente. Será que é broca? Não sei. Não sei mesmo. Aí, ó. Olha que beleza, ó. E a terra aqui é boa para isso. Tem uma aqui que já tá de vez. Ó. Esse é o valor que a terra nos devolve quando a gente dá valor nela. Ó. Ó, tem represa. Tem represa lá? Tem, só que essa parte aí é do genro dela. É do genro dela, é. Olha só. E cada pé, cada pé de mamão desse, por baixo, eu vou dizer que tem 10, no mínimo 10 mamões. Aqui tem uns 50. É, ah, tem.
Tem bastante. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Só essa banda aqui. Tá vendo? Vamos botar mais 10 do outro lado, 28. 24. Ah, aqui tem até. É. Ah, aqui, ó. Plantaram aqui. 50, senão. É. Que belezinha, tá vendo? Tomate. Lá do outro lado eles plantaram cebolinha. E dá pra ver quando a terra é boa, quando você vê o capim nessa cor aqui, ó. Olha que verde original mesmo, ó. Eles dão até vontade de comer, né? Ué, é só comer, filho. Bota um salzinho em cima, pica isso daí, bota um sal, uma cebolinha e vai que vai. Vai ter que tá bom? Então, tá vendo? Aí, ó. Uma descoberta. E ali faz parte da família também. Ah, gente, eu sempre comento com vocês sobre essa chamada banana de macaco, né? Que quando eu era criança, eu subia nesse galho, no caso aqui, ó. Subia, aí eu puxava. Porque isso aqui é fácil. O problema dele é que ele quebra fácil também. Aí eu fazia, ah, Madalena, tá maduro. Aproveita e pega lá um que eu quero mostrar pro pessoal que isso aqui é comestível. Vou puxar mais. É. Não, não, esse aí tá maduro também, bem? Tá maduro? Não sei. Tá. Tá. Ah, a Madalena vai mostrar. Vem aqui no sol fazendo um favor, bem. Oi, tio. Isso aqui é embaúba. É. Isso, mas o nome correto é embaúba. Eu nunca comi. É o nome da árvore. Nunca eu comeu? Nunca comeu? Não. Você tá gostando? Ela tem um saborzinho, sem ser saborzinho, né? Ela é interessante. Ela não tá muito doce. Não, mas ela não é muito doce mesmo. Não, não é. Ela é assim, igual você tá comendo. Ela tem um sabor tanto estranho. Um sabor assim, de coisinha de mato. É. Vai parecer uma cabeça de cobra, ó. Amassei aqui. Aham. Uhum. Aqui tá maduro, ó. Mas aqui não tá. Então, hein? Parece uma suculenta. Cacto. Uhum. Ela não é doce. Ela tem um sabor adocicado. Ó. Mas na... Aqui já tá verde. Quando eu ia juntar a família pra sair, que a gente ia caçar passarinho, os meninos da família, né? Aí o que acontece? Nós íamos juntos, encontrava um pé desse aí, que esse pé que tá no ponto da gente comer. A gente passava um tempão debaixo, né, comendo, porque eles, bom, pelo menos pra mim, saciava a fome. Como diz, no mato eu não passo fome não. Eu pensava... Que por aqui não ia achar nada maduro. Tive a felicidade de encontrar esse pé aqui. Aí nós subimos no galho aqui, essas ó. Essas que mais escuras estão maduras. É, tem passarinho comendo lá já. Uhum. Né? Que bom. Faz anos que eu não como uma dessa no pé. Quer pegar mais? Ué, é só pegar aqui. Eu vou segurar pra você. Pegar aqui, ó. Essa aí tão madura. Esses passarinhos estão comendo. Não, tá verde. Tá verde? Mas aquela ali que você tá pegando tá madura. Uau, essa daí, essas aí. É, essas aí. É. Ah, mas só pedacinho. Só pedaço, mas tá, é o mais doce que tem. Aqui também tem outro cachinho. Vem, deixa eu tirar minha mão que a formiga tá me pegando. A formiga vai, tá vai, me pegando. Sorte. Gente, olha só, um pouquinho que eu resolvi. Que eu resolvi, ó, ó, ó. Não, só que ela não pica, só fica andando, né? Não pica, ela pica sim, daí pica. Não, não tá picando, não. Ai, que medo. Puta. Quer uma pitanga? Mistura rosa de fruta. Pitanga com embaúba. O fruto da embaúba. Essa foi boa. Tá vendo? Um pouquinho que a gente vem no mato. Aí que beleza. Um pouquinho de nada. Agora esse meu tio aqui tem uma coisa que eu admiro nele, viu? Eu acho que a profissão dele devia ser limpador de rua. Porque ele varre, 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 varre. Se largar ele varre até a calçada do vizinho. Ele é caprichoso. Ele sempre foi caprichoso. Vamos lá, vamos lá. Ele sempre foi caprichoso. Aqui na chácara, tá na cara que ele não vai ficar juntando tudo isso aqui, porque o vento também. Mas. Vamos lá. Nós vamos lá. Ô, puxa vida, essa aqui me pegou legal. É. Ali tem um pé. Aquilo ali, tio. É da família da... Da família da... Como é que chama? Ipê roxo? Ipê... Da família do... É, a gente fala Ipê, mas existe um nome oficial para isso que agora eu não sei. Aquilo ali é roxo. Lá em cima, na entrada, é roxo. Isso aí é branco. Olha, o senhor tem saboneteiro aqui, tio? O senhor tem saboneteiro aqui? Tem. Mas o senhor sabe como é que faz para usar esse fruto aí? Não sabe? Madalena,
Tio Nelson não sabe como é que usa esse fruto aqui, ó. Nem sei o que é isso. Que fruta é essa? Saboneteira. Dadinho, você consegue pegar pelo menos uns frutos ali pra, pra me mostrar como é que faz? Que é? Vem cá pra mim. Ai, mas esse pé de pé tá muito lindo. Pega a enxada do tio, pega a enxada do tio. Olha só, gente. Olha só. Que coisa mais linda, né? Bom, gente, agora eu vou descer aqui. Mas meu tio é teimoso, hein? E lá vem ele, hein, Valdira? Lá vem ele, ó. Lá vem ele, ó. Tá operado, mas teimosinho, viu? Isso aí é nossa, é da família mesmo. É, né? Aí nós estamos aqui agora, que eu tava sabendo que tinha um lugar bonito, mas não tão bonito quanto eu estou vendo. Não, é ele que... Né? Tá ali o meu cunhado na frente, Madalena tá aqui com meu tio junto comigo aqui atrás. Uma bela aroeira ali, que tem gente que não pode nem encostar naquele pé de aroeira. Se encostar, já empola todo... Esse aí é... Ó, genipapo. Genipapo. Carregado de genipapo do pequeno. Tem um maduro ali, Benho. Tem um maduro ali. Se tem um maduro ali, deve ter algum no chão. Será que não? Não tem, né? Mas tem um ali. É do pequeno. Tem do grande e tem do pequeno. E meu tio tá... E parabéns, porque eu vou falar. Ele cuida mesmo. Cuida com amor. Olha lá. Genipapo. Tem um maduro ali, ó. Naquela ponta ali, ó. Tá vendo lá? Olha lá o maduro ali. E aqui embaixo, o meu tio tava falando que era um peixe que paga, né, tio? Tem duas lagoas aqui. Olha lá, ó. O boizão. E Tio Nelson falou que ia demorar uma hora para descer aqui, já tá junto com a gente. Olha as duas represas. Ó, tem um pesque pague aqui. Lá embaixo tem outra lagoa. E lá embaixo ainda está funcionando um pesque pague. Lá embaixo. Esse celular aqui tem um zoom, mas ele não é zoom bom. Então. Aí, gente, ó. Olha que lugar, ó. Vendo? Aí, ó. Olha que beleza, ó. Eu vou chegar mais perto. Então aqui tinha, né? Era antigamente um pesque-pague. Acabou que a gente sabe que se tá parado porque alguma coisa aconteceu, né? Lá tem, vai levantar voo, lá já levantou um pássaro muito bonito. Que é ele que está se alimentando dos peixes que tem aqui, viu? Com certeza é. Estou passando aqui agora em cima de um pequeno morrinho. Então se balançar um pouco aí, eu estou sem um gimbal dessa vez. Deixei o gimbal no carro. Aqui, ó. Uma quedinha d'água muito bonita ali. E olha só que lugar mais gracioso. Madalena fotografando. E olha que lugar bom. Bonito. Lugar... Que a gente tem prazer em vir, né? Tem prazer em vir. A minha tia nos trouxe aqui. Foi muito bom porque eu precisava ver meu tio. E aqui tem alguém. Vai fazer puba, tio Nelson? Aí limpava peixe. Aqui limpava peixe, mas ali tem. Ali tem mandioca. Hein, tio, essa é mandioca pra fazer puba? Ele já fez uma puba. Ah, tá vendo ali, gente, ó? Tem mandioca cortada. Aí já fez puba já. Que é uma forma de fazer bolo, né? Tira uma goma. Aí faz uns bolos deliciosos. Tem gente que não gosta por causa do cheiro. Mas eu gosto. Se largar pra mim, eu como bolo de puba sozinho. Ele fez massa de... Oi, tio. De tapioca. Firma ali aquele tamborim. Ali é a bomba. A mina é lá no meio do mato. E nós pega a água da mina e sai no tamborzinho, aí tem uma bomba dentro desse tamborzinho e manda pra caixa d'água. Ah, tô vendo a mangueira lá. Ah, meu tio tá dizendo o seguinte, que aqui, ó, quando eu vou chegar agora, é... A mina tá lá dentro, ó. A mina tá naquele mato lá. E de lá tem esse cano, o cano traz a água. A água cai aqui nessa bomba. Cai na bomba e da bomba, da bombona, né? Cai na bombona, da bombona. Tem uma bomba sapo, né? Uma bomba sapo. A bomba sapo que leva água lá pra cima. Aí, ó. Que beleza, hein, tio? O que a natureza nos proporciona, né? Aí.
Tem peixe aqui ainda? Tem peixe aqui ainda? Ah, o peixe agora é só para o consumo. Ô Madalena, tivesse falado. Nós temos um imã, que ele é um imã especial e tem uma corda. Joga aí dentro e vai arrastando ele assim devagarzinho. O que tiver de ferro aí dentro, ele vai catando. Ah, é? Tá comigo lá no carro. Se tiver alguém que perdeu, por exemplo, perdeu uma faca, perdeu um, caiu um facão, alguma coisa, você vai arrastando ele assim, ó. Se tiver, ele gruda, ele gruda. Ele puxa até 100 kg, tio, o imã. Aí puxa e desce pra cá. Pena que o tempo agora já me ficou curto, né? Mas a beleza aqui é grande. Eu gostei. Gostei mesmo. E o tanque aqui é sarado, hein? Olha o tamanho disso aqui. Ela parece que faz. Foi? Olha só, eu não sabia. Aí dá, dá. Dá. Infelizmente dá. Pois é, a água tá aqui pura. Né? Essa aqui é verdadeira água mineral. Essa é. É, Madalena, que lugar gracioso, né? Quem diria, né? A gente passa na pista e não imagina que tem isso aqui. O sítio, a chácara, o mato é melhor. Ah, fala isso. Ali pé do Cristo. Chegando no Tarabai. Sei. Ali o João Acesso está luteando. Vai lá de lote. Eu vi falar já que está mesmo. Vai de lote de 2.000 metros quadrados, 1.500 metros quadrados. Você que é, já tem caminho já para começar a lutear e vender. Você quer comprar uma chácara lá. Mas você sabe o que eu vi lá? É lugar da gente mesmo. Mas você sabe o que eu já vi lá, Tinelson? Não tem essa riqueza aqui, eu preciso comprar onde tem isso aqui, ó. Entendeu? Comprar, não tem, eu e Madalena. Na nossa chácara lá em Minas Gerais, passa um riozinho, um fiozinho d'água, mas é assim, ó. É direto essa aguinha. E lá não tem. Mas não deixa de ser uma opção, né? Viu? Não deixa de ser uma opção. Né? Pois bem, pessoal. Estamos nós mais uma vez gravando. E sempre tem um desse aqui perto da gente, né, ô? Hein? Vem cá, vem. Sempre tem um desse aqui perto da gente, ó. Aí. Quem tá na roça sempre tem que ter uns dois desse aqui, ó. Hein, Beethoven? Olha ele aqui, Madalena, ó. Tá vendo ele? Isso, isso aí mesmo. Você consegue alcançar ou consegue? Consegue sim. A madeira. Tem um ganchinho na ponta, bem? Não tem. Tinha uma lata, mas a lata o cara foi. Eu veio aqui, o cara foi tirar mamão com a lata e me quebrou a coisa. Senão eu amarro um arame lá e faço um gancho. Bem, bate assim, vê se ele cai. Que ele é duro, viu, bem? Ele é duro. Ele não sai fácil, não. Vai lá, vô. Bate. Ele tem um sol, tá vindo. Ergue mais e deixa pegar mais em cima, não. Aí dá um rabo de arraia nele. Dá um rabo de arraia que ele cai. Dá nele, ginipapo. É difícil, ele é um fruto que ele realmente ele segura firme. De lá pra cá não é melhor? Assim? Aê, garoto! É isso aí. Tem gente, pessoal. Madalena mesmo não é muito chegada no cheirinho dele, não. Eu já gosto do cheiro do genipapo. Só que é assim, se colocar no carro pra viajar, não há quem fique lá dentro. Aí o genipapo. Pequeno, né? Esse é o pequeno. E tem o grande. Pra quem não conhece, eu vou mostrar daqui a pouco como é que é. Ó, pessoal, que interessante. Eu ia nos fundos do sítio do avô da Madalena, na cara de pau. Era criança, tá? Dá um desconto aí. Roubar isso aqui pra comer. Pouca gente gosta disso. Eu sou apaixonado por isso. Tem um cheiro que não é agradável, mas é assim. Eu pegava no pé, aí você vem, eu fazia muito isso, ó. Tudo isso aqui é semente. A semente não se come, tá bom? Não se come. Eu posso comer, eu já comi a semente. Ó, a semente você tira, deixa para secar para tirar outros frutinhos. O que come é essa parte branca, carnuda aqui, ó. Aí agora eu tô sem unha, mas com a unha você faz assim, ó. Tá vendo? Tira a parte dele. Depois não sei se a madrinha vai querer me beijar, mas em todo caso eu vou comer. E tem um cheiro forte. Aí tem essa carne. Sobe lá, Madalena. Sobe lá. Aí você come.
Ele tem um gosto agridoce, mas eu gosto. Eu tenho vontade de experimentar, mas não sei. Mas ela tirou, acho que ela esqueceu de falar. Acho que ela esqueceu de falar. O João tá recheio. Quer experimentar bem? Dá um pedacinho. Um pedacinho pequenininho. Eu vou levar lá e dei pra minha neta. E tem um grande também. Esse é o pequeno. Ele falou pra deixar. Agora a Madalena vai pela primeira vez, bem, é? Não, que coisa mais linda, gente. Ô moça, você que gosta tanto de fruta. Nossa, é azedo? Ele é agridoce, não é azedo. Ele tem um. O sabor dele. O sabor dele é isso daí. Vamos ver. Não é muito gostoso, não. É bom porque sobe pra mim mais, né? Se você não gostar, sobe pra mim. Dá pra fazer um suco bom. É, eu acho que suco é delícia. Sorvete. Sabe o que é bom disso também? A pinga. A pinga, o licor. Não, o licor. O licor feito dele. Não foi, Madalena? Não aprovou? Obrigado, Bom, pra mim, Madalena, é bom que sobra mais, ó. Madalena não gostou, gente, ó. Ele deve ser bom o suco dele. É, o licor dele é muito bom. Só que o cheiro dele é forte. Levar esse aqui no carro, tio, é pra quem não gosta, é 10 km, já não aguenta mais. Aí eu achei tudo ali, filha. Pessoal, é o seguinte, hoje nós estamos em família, né? Nós estamos aqui, ó. Cunhado, meu tio, né? Vocês já viram, ó. A minha tia tá lá e hoje a Madalena vai contar uma coisa que sempre que ela fala, a gente dá risada. Conta aí, Madalena. Então, quando eu namorava com o Cícero, eu cheguei da roça, tomei banho e fui jantar para ir pra escola. Aí tinha arroz, feijão e tomate. Aí eu falei, arroz, feijão e tomate, não tá nem uma carninha, né? Falei, quer saber de uma? Eu vou lá na Bela, que seria a minha futura sogra, vou lá ver se tem uma carninha, né? Aí eu passei por dentro da escola, que tinha um portão, né? Fui lá na casa da Bela. Só que ela nem viu eu chegando. Aí eu escutei ela falando assim, põe essa comida, Pedrinho. Põe essa comida, Cicim. Era assim que ela falava. Pedrinho é meu irmão. Os dois, né? Põe essa comida, Pedrinho. Põe essa comida, Cicim. Aí ela falou, põe essa comida, Cicim. A gente não sabia se ela tava perguntando, se ela tava afirmando. Aí ele, põe, mãe. Aí chega ela lá com um prato de comida desse jeito. Do jeito que eu não gosto. Arroz, feijão por cima e tomate de tora. Ela catou o tomate, picou assim em quatro e pôs em cima do prato. Falei, ai meu Deus do céu, fugir do arroz, feijão e tomate. E aqui, arroz, feijão e tomate. É que ensina. É, hoje você já pode comer uma carne moída, já pode comer a cebolada, né? Pode comer um bife. Graças a Deus, né? Essa aqui é heroína. Eu tava falando aqui agora, essa aqui foi corajosa. Um fanguinho na panela. Por falar nisso, Nelson, nós eu matei 5 frangos ontem. É? Fui no Sakamoto. É. Comprei, matei pra levar. Eu matei e Madalena e a Sandra e Dadim tirou as penas, despenou lá e tá tudo pronto. Agora, pessoal, nós vamos saindo. Eu vou pedir benção pra eles aqui. Vou sair que nós temos um compromisso. Mas foi muito bom estar esse pouco tempo aqui com eles, valeu a pena. Graças a Valdira, graças a meu tio, tivemos o privilégio de passar um tempo bom aqui. Então um abraço para vocês todos, que peço que vocês se inscrevam no canal, falem do canal para outras pessoas, dá o like para nós, fazendo um favor, isso nos ajuda muito. Deixa no comentário o que vocês acharam do vídeo de hoje, ativa o sininho. Tá certo? Aí eu vou colocar depois para eles verem. Um abraço a todos, Deus abençoe. What?